gente, eu tô aqui fazendo uma série de Minecraft Survival. Eu já tinha começado nesse mundo antes. Isso daqui tudo aqui eu não fiz no criativo, tá? Eu peguei umas obsidians usando comando e se arrombei aqui, ó. Coloquei as duas aqui, agora eu não consigo vir por aqui, daí eu cavei um túnel aqui, ó. Eu falei muita palavra aqui. Aí eu já minerei só uma esmeralda mesmo, que eu achei aqui no meio das pedras. Uma terra e peguei muita pedra pra fazer essas picaretas aqui, porque a minha tinha acabado. E pra eu ter picareta infinita eu fiz aquilo, né? Então hoje a gente vai em busca de diamante. Ou talvez vou procurar uma vila. Opa, tem uma bruxa ali, então eu acho melhor sair daqui. Vamos lá, né? Vou vir pra cá, ó. Por aqui eu achei ferro. Então, gente, eu tô aqui nos ferros, né? Então, bora pegar. Pronto. Agora como é que eu saio? Bem simples e fácil. Pronto, agora deixa eu lembrar para que lá tá minha casa. Opa, aqui tem mais ferro. Quebra, quebra, quebra. Pronto, agora deixa eu ver aqui onde que tá minha casa, pra eu lembrar o lugar. Pronto, minha casa tá ali, né? Vou seguir reto pra cá. Aí eu vou dobrar bem aqui. Eu vou por aqui. Quando eu achar uma montanha de pedra, eu cheguei em casa da boa e velha minerada. Espera aí, eu esqueci de pegar minha craft table e minha cama. Vamos lá pra casa. Pronto, já cheguei aqui na minha casa. Agora pegar minha cama e minha crafting table. Então vou pegar aqui minha crafting table e bora pra casa. Deixa eu colocar aqui. Não, bora pra casa não, bora pra viagem. Olha, mas não vem cuspir em mim não. Vamos lá. Deixa eu comer aqui esse carneiro assado. Pronto. Agora eu tô sem fome. E vamos pra viagem longa. Então vamos pra cá. E quando anoitecer eu coloco minha cama no chão. Minha craft table é pra quando eu achar algum minério, eu pegar o minério e craftar as ferramentas e as coisas que a gente usa. Então vamos seguir aqui para procurar uma vila, que eu tenho esmeralda e é só uma. Então vamos lá. Opa!
Pelo visto esse caminho aqui não é muito bom. Vamos passar por aqui e por aqui. Pronto, agora eu já posso vir bem aqui. Segue reto, reto, para não perder o caminho de casa. Então eu vou aqui procurar, né? E quando eu achar alguma coisa interessante eu volto. Cara, eu atravessei aqui com o meu barco que tá guardado lá no meu inventário, né? Brincadeira, gente, porque eu usei um pouquinho criativo, né? Só pra eu atravessar aqui porque tava um pouco difícil, viu? E daí eu achei isso daqui que me interessou um pouquinho. Essas folhas aqui, ó. Que eu acho que é feito pro Minecraft novo. E tem umas areias diferentes aqui, né? Então vamos minerar por aqui. O bom é que eu tô com as picaretas no inventário. Com as picaretas no inventário, não. Espera aí. Eu deixei os restos das outras picaretas em casa. Mano. Quando não dá mais, eu paro de minerar. Se eu cair na lava, vamos usar uma poção de escudo. Escudo pros pés. Eu sei que o diamante fica lá nas últimas camadas. Cobre não serve pra nada. Comenta aí nos comentários pra que o minério de cobre serve. Tô com medo de minha picareta. Opa, ardósia, cara! Ah, não é mais ardósia. Ardósia. Então, gente, continuando, eu tô com o maior medo de minha picareta acabar. Eu não ter mais como minerar. Eu tô com medo de cair uma caverna cheia de lava. E já tá anoitecendo. Acho melhor eu fazer isso daqui, ó. Ah, não, minério de ardósia não. A ardósia ficou ali. Ah, esqueci, minha cama já tá. A cama está obstruída. Mano. Por quê? O que é obstruída? Voando? Véi, eu vou colocar minha craft aqui, né? Prontinho. Então, deixa eu pegar aqui minha cama. E agora, sem picareta, sem nada, vou usar... esqueci, eu tenho outra picareta aqui, então vamos continuar a jornada. Tô com medo de achar lava. Opa, velho, vi um negócio verde aqui, ó. Ou foi impressão minha? Cacete. Mano, achei diamante. Se dá barulho de Herobrine, eu saio do jogo.
Mano!